Ele foi embora. Ai, dor de barriga, cara. Ai, sempre você é bom, cara. Ai, cara, não. Ai, só ajuda, cara. Cara, você não tá bem mesmo, cara. Meu Deus, velho. Que isso, mano? É essa, mano? Que porra é essa, mano? Que caralho, louco? Obsessão do caralho! Mano, olha que você assim, meu irmão! Ai!